Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Um sacerdote católico da Carolina do Sul, nos Estados Unidos, negou a Eucaristia ao pré-candidato presidencial Joe Biden, devido à sua posição, devido à sua postura a favor do aborto. Uma atitude bela desse sacerdote e mais que obrigação também, pois abortistas não podem comungar de jeito algum. Estas pessoas que apoiam movimentos abortistas e apoiam diretamente também o aborto estão fora da igreja, excomungadas. Foi padre Robert Murray, pároco da igreja de Santo Antônio, que fica na diocese de Charleston. A mídia agora, mídia que apoia esses abortistas, cai em cima desse padre, dizendo que falta amor, dizendo que foi errado e etc. Só que ele cumpre o que a igreja pede. Lamentavelmente, no domingo passado, tive que recusar a Sagrada Comunhão ao ex-vice-presidente Joe Biden, disse o padre Murray. A Sagrada Comunhão significa que somos um com Deus, entre nós e com a igreja. Nossas ações deveriam refletir isso. Qualquer figura pública que defenda o aborto é colocada fora do ensinamento da igreja. Em tempos de apostasia grande, é necessário desenhar para que entendam. O padre literalmente teve que desenhar. O padre fez uma atitude correta, corretíssima. Até o cano 915 do Código de Direito Canônico declara que não sejam admitidos à Sagrada Comunhão os excomungados e os intérditos depois da aplicação ou declaração da pena, e outros que obstinadamente perseverem em pecado grave e manifesto. Aí está o caso de Joe Biden, ele que apoia o aborto, que diz claramente isso. É um absurdo que esta pessoa concorra à presidência. Somente nesse estado liberal capitalista que os Estados Unidos deixa tamanha aberração. Vemos também no Brasil o grande risco do aborto, o grande risco de movimentos abortistas se aproveitando deste tal estado laico e frouxo para propagar o aborto e para até persuadir católicas a apoiarem tamanha ideia errada e nefasta que leva ao inferno. Abortistas têm espaço reservado no quinto dos infernos. Isso é fato. Se não se arrependerem, se confessarem, levar uma vida santa, eles terão o mesmo destino que os cismáticos, liberais e etc. Joe Biden é globalista, assim como a maioria dos políticos dos Estados Unidos. São pessoas sujas, perversas e que ganham muita grana para apoiar também a degeneração. Pense tanto de vidas que esses mutiladores tiram e ainda mais perseguem padres, movimentos anti-aborto. Vemos aqui o que aconteceu no Brasil. Nas minhas últimas postagens na comunidade desse canal, você verá um print de uma brasileira pedindo a morte de quem segue grupos anti-aborto e também de fetos. É um caso tremendo. Essas pessoas jamais podem se aproximar da Santa Comunhão. Joe Biden deve pensar o mesmo de nós, somos contra o aborto. Então rezemos pela conversão desses degenerados. Alertemos sem cessar as famílias católicas, as famílias até mesmo que não são católicas, sobre os males do aborto, chamando elas à conversão, também a se esquivar destes movimentos absurdos. Que Deus abençoe a todos, Maria sempre.